só de carro. Põe chuete, põe com Brasil, põe Rio para saltar ele, põe sol passar português, ok? Português. Põe la mar. Maçã. Ok? Maçã. Maçã. Ok? Maçã. Ok? Maçã. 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 Ma, san, okay, ma san, put ma san, ma san, ni polamai, ma san, okay, ma, put ma san, ma san, ma san, ma san. Ma san, okay. Ma san, okay. Thank you so much for watching this video. Muito obrigado por assistir este vídeo. Cap com car. Tchau tchau, sodica. Tchau tchau, sodica. Tchau tchau tchau. Brasil, passaporte que